É melhor abrir o olho. Estremeça diante do poder dos elfos. Tá. Isso aqui seria muito bom com o galvanizador, porque aí eu tenho uma curva legal. Isso aqui costuma dominar o campo pra caramba. Tem coisa melhor pra mim? Tem. Click Clack é melhor, Ursatron é melhor. Mecanguru é melhor. Explodidor é igual. Acho que não é de todo ruim, não. Porque se eu volto isso e pego um lança-mísseis, fica bem ruim. Ok. Agora não. Lança-mísseis nesse matchup é legal. Só tem uns cães nesse matchup, é bem legal. Paranapá. Nossa. Um toque do caos. Toque do caos. Pô, não vai deixar minha bombinha no campo? Desumilde. Desculpa. Lembrando que Ladino tem Aturdir, e Aturdir volta o mecanoide pra minha mão, então é ruim ficar magnetizando o mesmo Lacaios. Mesmo Lacaios. Ok, isso é bem legal. Bem legal mesmo. Vai ser moleza. Aliás, essa carta aqui, ela é tão pesada nesse deck, velho. Tão pesada. Essa é a jogada. Apesar de gostar muito de Ursatron, eu preciso que fique um mecanoide na mesa pra eu poder ter poder de troca depois. Senão ele simplesmente nomina e não. E não tem jeito. Picareta Memeão. Ok. Falar em dominar. Isso aqui é bem legal. O que será que isso faz? Nossa, já tá com 18 de vida. Isso acontece quando você cabeceia muito. Pets.
Uhum. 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 Caraca. Tá nervoso, bicho. Tá nervoso. Nervoso, né? A vazizadora aqui é tão legal, né, velho? Galvanizer. O que fazer? Poderia fazer um galvanizador em Zilex, poderia fazer dois crick-crack, que é bem legal também. Acabou de gastar um Eviscerar, né? Merda. Ai, servinhos. Vai ser moleza. Essa era a vantagem do click-clack em relação aos Ilex, por exemplo. Eu não ficaria sem mecanoide na mesa. Nossa, eu gostaria demais de um Venenotron por aqui. Nesse turno. Neste turno. É bom jogar partidas desse nível, porque tipo, partidas desse nível, você acaba sendo bastante cobrado pelas suas jogadas que não são exatamente precisas, né? Um toque do você vai adorar minha nova receita. É bem legal, na real. No click-clack, se eu magnetizar, é até ok, porque se ele usa aturdir e volta pra minha mão, eu faço 200.030 de click-clack. Tá, tá, tá. Uau. Parece bom, né? Ouça o trovão.
5 minutos teve que terminar o turno. Olha a zoeira, velho. Olha a zoeira, Blizzard Entretenimentos. Olha a zoeira. Deu um lacaio para... É, tudo bem. Ah, rapidez, ok. Era exatamente o que ele precisava. Exatamente o que ele precisava. Estamos bem, time. Vamos lá. Pena que eu joguei o Cabo Mestre fora. Está vindo fácil. Se sentiu ameaçado. Opa, Leroyzinho. GG? 2, 7, 15. Xixi. Correto? Treze, na verdade. 15? Como é que eu vi 15 aqui? Acho que é por causa dos dois na mesa, né? 7, 13. 15. Será que eu contei 15? Poder heróico? Contei 15. Por algum motivo, contei 15. Estremeça diante do poder. Você joga primeiro. Eu não acho que depois jogar primeiro não, mas vamos lá. Isso aqui tá bem legal, na verdade. O Sotron me comprou uma carta a mais, eu meio que igualo. Posso jogar turno 2, 2, 4. Não tenho muito poder de troca, na verdade, né, velho? Se eu puxasse um clique-clack, um aranha-bomba, uma ameaça replicante... Não tá ruim, não tá ruim. Não tá ruim, não. É o que eu queria? Não. Se fosse um Zilliax. Será? Ok. Ganância. Ousadia. Plena carga, jovenzinhos. A plena carga. Olá, clique-clack. Olá. O que será que isso faz?
5.000 tem moeda. Caramba, outro? Ele pode combar turno 5 se ele tiver lança mísseis Venenotron na mão. Isso seria extremamente ruim pra mim. Extremamente ruim. Extremamente ruim. Opa. Pô, lança mísseis Venenotron é bem legal, né, velho? Bem legal. Mas é turno 8, e aí? Eu a eu. Eu a eu. Complexo, né? Em quem devo atirar? Turno 8, cara. Vamos! Quero um abraço! Sete. Anda, vai! Opa! Ok. Parou de desmorcar finalmente, né, jovem? Ele vai fazer lança-mísseis agora. Zicou! E eu não tenho como fazer o meu. Eu tenho que fazer um Leroyzinho. Não é o ideal? Não. Mas é o que tem. É o que tem. Se depois disso ele ainda tiver recurso, pelo amor de Deus. Em quem devo atirar? Rastreamento não! Vai colar um traje de guerra no bombinho e vai dar na minha FAF. Protocolo 7 acionado. Ui, ui, ui. Só Zilix me salva agora. Somente ele. Xixi, querido. Xixicinho. Devo atirar. Beleza, tá ruim não. Ele não usou moeda até agora. Tá ruim não. Ok. Fiquei esses lança-mísseis agarrados na minha mão o tempo inteiro. Tinha o combo, né? Tinha o combo. O combo nessa matchup é tão forte. Se eu tivesse um Zilix aqui, acho que eu ia ter a coragem de magnetizar com o Venenotron e ir pra cima, ele não tem o que me... Anda, me mate. É isso aí. Xuxa. Eu me xuxa.
Sim.